Bom, estamos partindo para Romênia, Bucareste, 2h30 da manhã. Nosso voo é às 6, estamos indo para o aeroporto agora. Hoje é segunda-feira. Chegaremos lá amanhã às 2 horas da tarde, descansar um pouco. E é isso aí. O voo daqui para lá não é tão longe, mas tem conexão, tem espera e vai dar 12 horas total. Restinho das malas. Vamos embora. Partiu! Romênia. Let's go. Bom, chegamos em Amsterdã. Esperamos agora a nossa conexão para Bucareste. Uma horinha aqui só. E daqui a pouco estamos embarcando. Enquanto isso, vamos comer um pedaço de havaianas cortadinho. Sem sinal ainda, vou tentar alugar o carro aqui. Chegamos! Uhum. Mais um, hein? Pra variar, eu digo que eu sou a única habilitação aqui. Mas uma casa muito boa. Parabéns. Muito boa. Um balucinho pequeno. Olha que legal, vai ser bonito. As árvores aqui são muito bonitas, né, mano? Claro, hein? Isso aí, chegamos. Chegamos em Bucareste. Vamos dormir, dormir. Dormir que o bagulho tá louco.
que aqui só tem. Bom, finalmente acordamos, chegamos aqui exaustos. A viagem foi bem complicada, teve vários bagulhinhos chatos no meio da viagem, vários documentos para apresentar. Tá bem difícil para entrar aqui em Bucareste, por conta que o Covid está bem em alta aqui, então eles estão controlando bastante, mas como a gente tinha carta do campeonato, convite do campeonato, a hora que apresentou a carta eles liberaram, mas antes de apresentar a carta foi um pouquinho chatinho. Além de que a viagem foi no meio da madrugada, muito ruim viajar no meio da madrugada, porque você perde praticamente o dia todo, né? A minha programação era para viajar no final da tarde, mas aí acabaram mudando a passagem para o início da manhã, 6 horas da manhã. Isso é a pior viagem que tem para fazer para um atleta em finalização, é 6 horas da manhã, porque daí você perde a madrugada toda, perde uma noite de sono, fica com o corpo estressado, retém água, aí chega, não consegue treinar, tem que descansar, enfim. Mas são coisas que dá para contornar. Hoje então tirei o dia de descanso, que me mandou descansar bem, dormir, comer, fazer 8 refeições para não ficar murcho. Amanhã faço meu último treino de perna. Como o campeonato é no domingo, amanhã é quarta-feira, vou fazer o último treino de perna. Na quinta-feira fazer treino de peito e ombro. Na sexta-feira fazer braços. E no sábado ali dar um estímulo no corpo todo. Como já treinei costas essa semana, talvez eu treine mais uma vez, não sei. Vamos ver como que... o que o Pacho vai achar. Vou encontrar o Pacho amanhã, eles estão por aqui também. E foi isso, agora estou fazendo ali mais uma refeição, um arroz com frango. E vou voltar a dormir já logo em seguida, para poder acordar amanhã bem descansado, poder continuar fazendo toda essa finalização aí, poder trazer um físico melhor ainda no próximo final de semana. Encontrei tilápia aqui, então como eu vi o quanto a tilápia fez bem pro meu físico, porque ela não tem praticamente nada de gordura, ontem eu preparei um frango bem old school aqui. Tava até inclusive assistindo o vídeo do Pacho e do Marcelo Cruz, eles falando disso, e aí eu falei, nossa, é verdade, já fiz isso algumas vezes, vou fazer de novo. Peguei o frango, tirei já toda a gordura que tinha, coloquei para cozinhar, tirei a água, tirei a gordura da água, limpei tudo. Limpei o frango de novo, coloquei para cozinhar de novo. Normalmente os caras faziam isso duas vezes. Eu fiz ontem 3 vezes para deixar o bicho bem seco, bem sem gordura nenhuma. Então vai ser assim que eu vou comer o frango nessa reta final. Vou ver se eu encontro tilápia hoje. Mas se não encontrar, eu vou ficar fazendo frango assim, porque eu acho que vai dar uma boa diferença no resultado final. E como eu estou em procura de resultados, não importa o sabor do frango, importa o benefício que ele vai trazer para mim. Às vezes a gente pensa que não, mas é muita gordura que tem no frango ainda. Mesmo você limpando ele certinho, ainda sobra muita gordura. Com certeza isso no produto final faz diferença. Olímpia, que eu tô de capa, e eu falei pra galera lá comentar, mano, 6 mil comentários em 10 horas. Os caras da Olímpia, da organização, devem falar, mano, que porra é essa que esses brasileiros estão invadindo aqui? Da hora demais, véio. Vocês são muito foda, puta que pariu.
Filma, né? Não tô filmando. Fala, Matheus. E aí? Boa. E aí? E aí, ficou com saudade? Tô com saudade, cara. Com saudade de treinar. Uau, mano, eu dormi. Acordei só pra comer, fiz todas as refeições. Parece que eu tô ficando atrasado ainda. Tomei cafeína, também energético. Começar a treinar vai dar uma erguida e depois. Bate pra mim toda ou daquele jeito? Dormi um monte. Bom. Dormi diretão, acordei às 5, comi. Deitei de novo. Você vai ajudar muito no físico. Vai ser muito bom. Tô com 117,5 secando. E aí, tá bem? Porque é o seguinte, exemplo, espero que eu já claro e trocar de tênis. Só que se você for ali pedir uma chave, você vai pro vestiário e acha que você trocou de tênis. Eu vi ontem vocês falando do frango, das antigas e tal, daí eu lembrei, já fiz isso daí. Aí eu não achei tilápia, né? Eu falei, mano, quer saber? Vou cozinhar esse frango aqui pra tirar toda essa gordura. Aí cozinhei tudo 3 vezes. Porque não achei tilápia, mano. E o frango tem muita gordura. A hora que você cozinha, velho, sai muita gordura. O teste do frango é sinistro. Não, ficou gostoso até. Tá bom, pô. Você tá comendo assim também? Já, fazendo normal. Tá fazendo normal. Alguns dias antes só. Não, o bicho tá comendo bastante, cara. Eu vi comendo um monte de batata lá e. E tá passando mal. De fome. Fome fraco. Sério? É absurdo. Ah, merda. Eu achei que ele vem condicionado muito antes. Você não acha, Pacho? Mas você vem no lugar. Você come salmão, gordura assim, não? Ah, então. Se colocar uma refeiçãozinha de salmão já muda seu dia, filho. Muda mesmo. Aí não vai mudar, já falou já. Ele tirou já. Ele tirou. Trabalhando bastante isso. Parabéns, porque é difícil, velho. Ele tá usando o cinturão no 4, fura menos do que usava na mesma época do ano passado. Sabe, 5 quilos a mais. Tá treinando? Treinando, tipo, barco, LPF. Melhor coisa. É. O cara perder a cintura, ele perde físico, mano. Acabou. Pode ter tanto de massa que for, mas, velho, não adianta. Sei que a cintura vai prevalecer melhor. Ele conseguiu colocar 5 quilos e diminuiu 4 furos no cinturão. Isso aí. Parabéns. Condicionado pra caralho. Da hora. E aí, vamos lá? One of the best bodybuilder. Thank you. Top athlete to win the show, for my opinion. For my opinion, and you are very important. And the show is very bigger for the last, and the same condition better. Yeah, I bring it one, better. One of the best version. I will. Good training. Thank you.
que até lá, eu já decidi isso ontem. Foda-se. Fazer um bagulho que ninguém faz. Ninguém faz isso mais. Essas paradas os caras fazem, né? Faziam. Só olha pra os caras lá que eles estão jogando de ser. Ah, mano, vai ser assim, velho. Vai ser assim, daqui até lá. Eu achei que ele ia querer dar uma fritada, mas... Me deixou 100 gramas de aveia, 400 de arroz e 200 de batata. Não na refeição pós-treino, na pós-treino é sem carbo. Aí na quarta refeição, 200 de batata. Aí outra salmão, chilato. Eu falei pra ele, tipo, se ele queria chegar mais seco, mandou um pouquinho de pra ele. Não, fica tranquilo, você vai entrar. Só que você vai entrar com o músculo mais cheio. Deu, né? 3,5 kg a mais. Vai chegar mais arredondado. Vai estar mais cheio. Mais plastificado. Mais plastificado, é isso aí. Insiste. É uma realidade, cara. Uma coisa real, assim. Algo bem real. Aí imagina a moral que chega no olho. Chegar com a pele lá, tipo, mano, o bagulho. Os caras vão falar, caralho! Porra! Lá é bom, chega assim, porque é o Arnold, né? Imagina o que ele vai curtir num físico desse. Chegar com a pele igual do Felipe. Essa é a meta. O homem tá lá, tem que sair no meu raio e precisa estar treinando isso. Mano, esse é um... Tipo, não é, vai ser isso que vai fazer chegar. Mas vai ser uma grande ajuda. Porque o que minha pele melhorou, velho. Comendo tilápia é absurdo, Pacho. Eu achava que era os venenos, velho. Se a gente quer resgatar, tem que ser essa coisa. We'll be right back.
Vamos, Rafa, bora. Desceu. Desceu. Só mais 5 agora. Deixa eu ser 5. Agora eu vou colocar um pouco agora. Essa fase aqui será mais difícil. Os caras estão usando essa anilha ali, ó. Desastre? Melhor quadríceps do mundo. Aí teve gente, porra, começou a discussão, né? Tá esquecendo de Tom Platt, tá esquecendo de Jay Cutler, de Cosmo. Aí os caras, não, mas da atualidade. Aí começou essa discussão. Seria o melhor quadríceps da atualidade. Vou comentando isso aí. Treino finalizado. A gente deu mais ênfase em posterior e glúteo. Foram os exercícios que a gente iniciou o treino. Então a ideia era fazer uma pré-exaustão nessa musculatura. Depois vemos aqui pro leg, o hack, que daí com a musculatura fadigada, tipo o seu glúteo. Eu sei que o Rafa no momento do treino ele sente a flutuação de quadríceps, mas como essa musculatura já estava bem fadigada, o resultado que ele vai sentir de ativação no pós-treino vai ser muito no glúteo, que é o ponto que a gente vem martelando aí. Daí, já tá top. Obrigado. Amanhã mais horário, tá bom? Tá bom, fechou então. Dá pra ser até um pouquinho mais cedo que o Glaucio falou duas horas. Mais fácil. Tá frio agora.
foi hoje na academia? Curtiu a academia? Academia legal. Academia que tem parceria com o campeonato. Então, a maioria dos atletas estão indo treinar ali. Uma galera bem receptiva, bem legal. Galera que acompanhou já o campeonato semana passada. Então, muita gente torcendo. Isso foi muito louco. E me senti em casa, mano. Tô bem pra caramba, treinei bem. Tava com bastante sono no começo do treino, ainda um sono atrasado, mas na hora de executar o movimento, o sono ia embora. Eu fazia o movimento e o sono voltava. Aí eu executava o movimento, o sono ia embora, fazia o movimento e o sono voltava. Então, tipo assim, foi 100% na hora da execução. Agora, chegar, descansar. Comendo bem ainda. Tem mais uma refeição de 200 gramas de batata. E é isso. Frangão, parece aqueles alemão, tá ligado? Branco, branco. Quarta refeição do dia, 200 gramas de batata, 300 gramas de peixe, peixe branco, não é tilápia, mas é um peixe bem, bem limpo também, sem gordura. E essa é a minha última refeição de carbo com hoje. A próxima é 200 gramas de salmão, a quinta, e a sexta 40 gramas de whey. Essa é a minha dieta de hoje. E eu queria agradecer a todo mundo que está acompanhando o trabalho, que está incentivando, que está mandando mensagem, que está cobrando os vídeos. Fazem dois dias só que a gente postou o último vídeo, a galera já cobrando, querendo saber como tá e tal. Realmente esse primeiro dia que a gente chegou aqui em Bucareste foi muito difícil. A gente ainda tá se acostumando, não sei o que aconteceu, mas todo mundo, depois que chegou aqui, ficou muito mais cansado, todo mundo. O fuso horário aqui é praticamente o mesmo, é uma hora mais só do que aonde a gente tava. Mas eu acho que por conta do cansaço, da finalização, da emoção do final de semana, acho que sugou bastante as nossas energias e a gente tá um pouco cansado ainda. Mas é isso aí. E amanhã começa tudo de novo. Atualizar o Cris. Aqui eu tenho 1 grama de sal. Tenho mais 2 litros de água para beber hoje ainda. Hoje foram 6 litros de água. E é isso. Ele vem manipulando a dieta bem menos do que na última semana. Então, tô mantendo o físico cheio. Hoje, na hora do treino, deu um pump absurdo na perna. Amanhã eu vou treinar peito, tenho certeza que vai dar um pump bom também. Eu acho que a gente vai conseguir atingir um nível de condicionamento e de hardness, assim, né, que é aquele músculo duro, cheio, bem melhor nesse campeonato. Vamos rezar para que essa melhora seja o suficiente para que eu possa levar a vitória para casa. Então, faltam hoje, velho, quinta, sexta, sábado, 3 dias pro dia do show. Muita coisa para acontecer, muita coisa para mudar. O físico muda cada refeição nesse momento. Então, tem que fazer agora é só permanecer no plano, aproveitar esse cansaço para descansar bem. Quanto mais eu descansar agora nessa fase, melhor vai ser. Então, tô comendo, dormindo, comendo, dormindo. Isso vem refletindo no físico. A musculatura tá ficando cheia, tá condicionando, mano, tá perfeito.
Então é isso. Fazer essa refeição aqui e descansar mais um pouco. Caloria, né? Não dá pra te colocar.